Fala pessoal, beleza? Aqui quem fala é Ivan do Batista. Bom, nesse vídeo a gente vai ver como criar uma rede interna, tá? Onde você tem, ó, alguns computadores ligados nessa rede, tá? A gente tem aqui o desenho de um modem, onde esses computadores estão ligados via cabo, tá? Você pode ter também notebooks ligado via wireless, ok? E você também pode até estar compartilhando uma impressora, né, para todos os computadores, ok? A gente vai ver como criar isso daí, então. Esse tipo de rede você pode estar usando em pequenos negócios, né? E também você pode estar usando na sua casa, né? Por exemplo, você tem mais de um computador na casa, e você precisa acessar um arquivo que está no outro computador. Você não precisa ir até lá, você pode acessar pela rede, ok? A gente vai partir da premissa que você vai estar usando apenas um modem, porque se tiver dois modem, você vai ter que abrir portas e a gente não vai abordar isso nesse vídeo, tá? A gente vai abordar como você tivesse puxando toda essa rede de um modem só, ok? Então vamos lá. Existem várias maneiras para a gente fazer isso. Eu vou citar duas maneiras nesse vídeo. É uma maneira que você vai colocar os IPs das máquinas manualmente, e a outra maneira onde você vai usar o assistente do Windows para te ajudar a configurar essa rede. A segunda forma é bem mais fácil, tá? Principalmente para quem é leigo no assunto, mas a gente vai ver as duas opções. Vamos lá então. Bom, essas configurações você vai ter que fazer manualmente em cada computador que você tenha, tá? Então, se você tem três computadores, você vai ter que fazer nos três computadores, se tiver nos quatro, cinco, seis e assim sucessivamente. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer, vamos pesquisar por conexões de rede. Vamos clicar aqui, ó, exibir conexões de rede. E aqui no adaptador de rede, né, do primeiro computador, nós vamos clicar com o botão direito do mouse e vamos em propriedades. Vamos rolar aqui a página e vamos procurar então por esse protocolo, protocolo IP versão 4, tá? E vamos clicar em propriedades. Então aqui, ó, você pode ver que ele tá obtém um endereço de IP automaticamente. Bom, nessa primeira maneira que a gente vai fazer manualmente, então a gente vai desmarcar a primeira opção e vai marcar a segunda, usar o seguinte endereço de IP. Vamos marcar aqui no endereço de IP, nós vamos colocar alguma coisa como 192.168.0.2. Vamos clicar aqui dentro da máscara de rede, ele vai preencher automaticamente. O getter padrão você pode deixar em branco, ou se você quiser, você pode colocar o endereço de IP do getter. Para você conseguir esse endereço, você vem aqui na bandeira do Windows, clica com o botão direito do mouse e você vai aqui, ó, em prompt de comando. Aqui no prompt de comando, você vai digitar o seguinte comando: ipconfig e dá um enter. Então, ó, o getter padrão, o endereço dele é 192.168.0.1. Você pode estar preenchendo aqui no getter padrão esse endereço, tá? Então, esse é o primeiro computador. No primeiro computador, você vai colocar o final 2. Quando você for preencher no outro computador, você vai colocar o final 3, no outro 4, no outro 5 e assim sucessivamente, de acordo com a quantidade de computador que você tem, tá? E o getter padrão você vai manter sempre em branco ou vai colocar aquele número do getter, ok? Então, essa é a forma manual que você vai fazer. Após isso, você vai clicar aqui no ícone da internet com o botão direito do mouse e abrir central de rede e compartilhamento. Depois, nós vamos clicar aqui nesse link, ó, alterar as configurações de compartilhamento avançados. Vamos clicar nele. Aqui nós vamos deixar como uma rede particular e vamos clicar em ativar a descoberta de rede e ativar a configuração automática do dispositivo conectado à rede, tá? E também vamos marcar ativar compartilhamento de arquivos impressora, ok? E permitir que o Windows gerencie conexões do grupo doméstico. Depois de você marcar essas opções, você vai clicar em salvar e vai fazer isso nos outros computadores, ok? Então essa é a primeira forma. Bom, já na segunda forma, tá? Eu acho bem mais fácil porque o Windows que vai fazer o trabalho sujo para você. Você vai clicar aqui no ícone de rede, abrir central de rede e compartilhamento.
Você vai clicar naquele mesmo link, alterar as configurações de compartilhamento. E você vai deixar marcado então que é uma rede particular, ativar a descoberta de rede, ativar as configurações automáticas de dispositivos conectados à rede e também permitir que o Windows gerencie. Você vai clicar em salvar e você vai fazer só mais um passo, tá? Então, nessa segunda parte, você não vai precisar configurar aquele IP, porque o próprio Windows ele vai gerenciar isso para você. Feito isso, você vai abrir aqui o Windows Explorer, tá? E aqui em computador, você vai clicar com o mouse direito e você vai clicar em propriedades. Lembrando, tá, que isso você vai fazer em todos os computadores, tá? Você vai clicar aqui, ó, alterar configurações. Vai abrir então essa janela, tá? Você vai clicar aqui em alterar. Aqui você vai colocar o nome para o computador. No caso, eu coloquei aqui Evandro 1. No outro computador eu vou colocar então Evandro 2, no outro Evandro 3 e assim sucessivamente, tá? Você tem que colocar nomes diferentes no computador. E você vai marcar aqui, ó, grupo de trabalho, e no grupo de trabalho você vai colocar o nome igual em todos os computadores. No caso aqui, o meu grupo de trabalho é o Home Office. Então no grupo de trabalho todos têm que ser igual, o nome diferente e o grupo de trabalho igual, porque aí o Windows ele vai gerenciar o IP para você, ok? Basta então você dar um OK e fazer isso em todos os computadores, tá? Inclusive no, nos computadores que você vai pegar via wireless a rede, ok? Depois de feito isso, o que que você vai fazer? Você vai ligar o computador. Agora eu vou ligar um notebook que eu tenho aqui na rede para a gente ver como que vai funcionar. Bom, já liguei aqui o notebook. Bom, então a gente vindo agora aqui em rede, ó, já está aparecendo o Evandro 1, que é o computador que eu estou usando aqui. E o Evandro Note, que é o notebook que está aqui do lado, tá? Ele está conectado via wireless na mesma rede. Lembrando, tá, que para você compartilhar então uma pasta na rede, você vai clicar em cima da pasta, tá? E você vai clicar em compartilhar com. Aqui, ó, no caso meu, ele já está compartilhado, aparece aqui, ó, parar compartilhamento, ok? Bom, pessoal, então é isso. Como eu falei, essa segunda maneira eu acho bem mais fácil de configurar, tá? Então você escolhe aí a maneira que você quer fazer. E eu não vou nem falar da impressora, tá? Porque aqui no canal tem um vídeo, né, como compartilhar a impressora na rede. Então é bem simples, você pode estar assistindo o vídeo aí. Eu vou deixar no final desse vídeo o link, né, para você assistir o vídeo. E você pode estar compartilhando então com todos os computadores a mesma impressora. Voltando aqui na parte de rede, tá? Então você pode ver que eu acabei de ligar o outro computador e está funcionando então aqui, ó, o Evandro 1, o Evandro 2 e o Evandro 3, e eu posso estar trocando então dados, né, arquivos entre esses computadores. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se puder, deixe um joinha no vídeo aí que ajuda bastante a gente. Inscreva-se no canal também para dar uma força pro canal, tá? E isso incentiva também a gente a gravar mais vídeos. Ok? Boa sorte aí, valeu!